ninguém é perfeito, né? Erros em filmes acontecem. Até nos grandes filmes, e não tem muito o que fazer a respeito disso. Mas tem umas coisas que realmente passam dos limites, não é? Desde filmes realmente grandes, diretores famosos, até animações, tem alguns detalhes que não é possível que ninguém tenha visto e avisado o diretor. Você quer passar raiva? Vem comigo então, vamos lá. Ei, Nerdstrands, Peter aqui. Erro em filme. Erro em filme, né? Coisa mais comum do mundo. Existem vários erros famosos e clássicos do cinema. Até aí tudo bem, beleza. Mas existem erros e erros, né? Erros que não podem acontecer, erros grosseiros, erros rudes. Erros de principiante, verdade. Cara que, tipo, começou a gravar naquele momento. Coisa que a gente pensa, tipo, naquela quantidade de dinheiro que foi colocado ali dentro. Sabe, no estúdio, nos atores, na equipe, em tudo. Monkey! Não dá pra deixar passar. Pô, eu separei 7 desses erros bizarros em clássicos. E dessa vez, tem até animação no meio. Sobrou pra todo mundo. Bora dar uma olhada. Seven, os 7 crimes capitais. Em Seven, a gente acompanha a resolução de crimes inspirados nos 7 pecados capitais. E é justamente no assassinato da preguiça que a gente vê a preguiça da equipe do filme em evitar um erro tão simples, tá? A vítima aparece lá, na cama, o corpo já deteriorado. E se você olhar com calma, tá? Você vai ver que o cara tem 3 braços. Sim, tem um braço sobrando. Obviamente uma prótese que estava lá. Foi considerada em outra cena, provavelmente. E simplesmente deixaram lá, jurando que ninguém ia ver. Tudo bem que a cena é um pouco escura e tal, tudo mais, mas é o tipo de coisa que quando você vê a primeira vez, não tem mais como simplesmente desver, entende? Tudo isso porque algum contra-regra provavelmente teve preguiça de ir lá tirar o negócio antes de filmar a cena valendo. Não dá pra acreditar, esse aí realmente é o pecado da preguiça, né? Cats! Galera, vamos combinar que esse filme Cats já é um erro muito grotesco, né? Ele nunca deveria ter acontecido. Mas enfim, mas ele aconteceu. Já que aconteceu, vamos ter que separar um erro grotesco. E olha, é difícil, porque são muitos, ok? Mas a gente separou um aqui. O filme é musical, cheio de atores de primeira linha e tal. Elenco A. Elenco é forte pra caramba, né? Só que os efeitos visuais são piores do que de alguns videogames antigos, do Chapolin. E lembrando que ali, ninguém é humano. É um bando de gato antropomórfico, sabe? Um treco muito estranho, muito bizarro. Tão estranho quanto no final do filme, quando a gente tem a personagem da Judi Dench, uma atriz lendária, né? A Amy do 007, usando o anel de casamento dela. Sim, um gato de anel. Esse filme teve tantos problemas de visual que a equipe de defeitos, digamos assim, simplesmente deixou passar a aliança da atriz no filme. Só que ela é um gato, galera. O gato não usa aliança. Tá bom, então, vamos continuar. Os Incríveis. Lembra que eu falei que ia sobrar pras animações também? Pois é, justo pros Incríveis, né? Em Os Incríveis, logo no comecinho, tem uma cena muito rápida, mas que foi um erro bem básico, um erro incrível, né? Que não podia ter deixado passar. O Senhor Incrível tá conversando lá com 2 policiais quando um dos dentes dele simplesmente aparece por cima do rosto. Como se fosse um glitch de game, sabe? Aqueles jogos da FIFA. Isso durou um segundo, sabe? Não dura muito mais do que isso. Mas mostrou que faltou um capricho no visual. Faltou alguém pra assistir o filme procurando por essas coisas. Sei lá, depende até um dentista, não sei. Não é nada que compromete, eu sei. Mas também não é o tipo de coisa que você espera ver no filme da Pixar. Pixar, o Garra, né? Pô, um dos maiores estúdios, os mais elogiados do mundo de animação, né? Vamos abrir o olho, hein, galera? O Rei Leão. Mas não é só a Pixar que apronta das suas, não, galera. A Disney fez primeiro. Lá em O Rei Leão, clássico absoluto, sim, aconteceu. É uma cena que pode ser uma chatice de fã, mas ficou esquecido. Então vale a pena falar. No começo do filme, quando o Simba ainda é filhote, ainda é criança, né? Ele tá lá com a mamãe, a Sarabi e outras leoas. Ela estica o pescoço pra pegar ele com a boca. Só que assim, é um leão ou uma girafa? Porque o tanto que aquela leoa estica o pescoço pra pegar o filhote e dá pra ver que o corpo dela não saiu do lugar enquanto ela fazia isso, assim, só pode ser uma girafa, né? Essa ficou com muita cara de que o pessoal da animação tava com preguiça, né? Mais uma coisa de preguiça aí, mais um pecado da preguiça. Resolveram deixar do jeito que deu e ficou. Pô, Disney, me ajuda a te ajudar, né? Perdido em Marte. Esse filme é famoso por alguns erros de continuidade bem evidentes, bem explícitos, né? Mas como ele é muito bom, filmaço pra caramba, né? Todo mundo acaba deixando passar esses erros. Agora tem um erro que chama muita atenção. Na saída da cápsula Ares 3, o astronauta, né, que é vivido pelo Matt Damon, o Mark Watney, ele assinou o nome dele, junto com a contagem de dias. Só que em outra cena, no outro momento, outra assinatura, tá completamente diferente. O cara tem 2 assinaturas? É porque claramente não foi a mesma pessoa que escreveu aquilo. E vamos lembrar que o filme inteiro é o cara perdido em Marte.
E eu não me lembro de ter outra pessoa com ele ali, né? Será que tem algum marciano falsário de assinaturas por lá? Porque se tiver, ele ainda é ruim demais, ok? Como é que pode uma coisa dessas, hein? Duro de matar. Em Duro de Matar, coisas estranhas aconteceram. Inclusive, um possível vilão morto que voltou à vida. Não tá entendendo, né? Isso acontece na luta do John McClane, o personagem do Bruce Willis, contra o Carl, um dos sequestradores. Dos vilões lá, o cara da equipe dos vilões. Depois de saírem na porrada, o McClane consegue colocar uma corrente no pescoço do cara e pendurar ele de uma escada, numa altura considerável. Ou seja, o cara morre enforcado. Ponto! Só que, sem brincadeira, um segundo depois, enquanto o Bruce Willis ainda tá recarregando a arma e tudo mais, no cantinho da imagem, quem tá lá? O Carl! O Carl! Me lembra até o Walking Dead, né? Lembra disso? Carl! A gente não sabe se é o ator mesmo, lógico, né? Se é um ator, se é um dublê. Ou se é só um boneco, um manequim, sei lá. Mas tá lá, no topo da escada. Tá o cara que a gente viu morrer lá num segundo atrás. Duro de matar, ok. Mas aparentemente o Carl é impossível de matar, né? Pulp Fiction, tempo de violência. E nem mesmo o mestre Quentin Tarantino escapou de um erro que não tem, tipo, o menor cabimento. Esse é ridículo, tá? É uma cena clássica de um filme clássico, Pulp Fiction, tá? Quando um cara atira nos dois matadores de aluguel, o Jules Winfield e o Vincent Vega, e erra totalmente os tiros. O que o Jules chama de intervenção divina, um milagre. Só que eu chamo de erro de edição mesmo, porque num corte de câmera antes do cara atirar neles, os buracos das balas já estão lá na parede. Dá pra acreditar um negócio desse? Em pleno Pulp Fiction, esse é um tipo de erro muito comum, na verdade, ok? Porque o editor pega uma cena rodada depois e coloca antes, sem se ater aos detalhes. Mas não é o que você espera ver num clássico como Pulp Fiction, é ou não é? Mas agora eu quero saber de você, você lembra de mais algum erro desse naipe? Assim, tipo, inaceitável mesmo, sabe? Absurdo, primário. Em algum filme grande. Mas pode ser filme B também, não importa. Conta pra gente, diz nos comentários. E se você gostou desse vídeo, pô, capricha no like. E não sai sem sua inscrição, é só tocar aqui agora. Toca na descrição e ativa o sininho, aproveita e ativa a notificação. Sempre vai ter um vídeo bacana pra você. Pode não ter num dia, mas vai ter no dia seguinte ou no outro dia. E você só vê a notificação e você, pô, peraí, essa notícia é bacana, vou querer ver. Então, só pra notificar você, ok? Espero no próximo vídeo. Valeu, fui!